Olá, bom dia a todos. Nesta terça-feira, a presidenta Dilma Rousseff se reúne com o diretor-geral da Organização Mundial do Comércio, a OMC, Roberto Azevedo, às 9h30 da manhã, aqui no Palácio do Planalto. Depois dessa reunião, deve ser anunciado que o Brasil finalizou o acordo de facilitação de comércio, que foi aprovado no Congresso Nacional e vai ser sancionado pela presidenta Dilma Rousseff. A expectativa da OMC é que, com o tratado em vigor, haja um incremento no comércio mundial da ordem de US$ 1 trilhão ao ano. Esse acordo foi assinado por todos os países que fazem parte da organização em 2013, em Bali, na Indonésia, durante a 9ª reunião ministerial da organização. Depois desse encontro com o diretor-geral da OMC, a presidenta Dilma Rousseff segue a agenda aqui no Palácio do Planalto e se reúne com o ministro-chefe do gabinete pessoal da Presidência da República, ministro Jacques Wagner, às 11 horas da manhã. João Pedro Neto, direto do Planalto.